atleta paralimpik Dirsya Amaral, kampion di internasional maraton tinan rihun rua runuluresin rua. Atleta paralimpik Dirsya Fatima Amaral Xavier sucesu conquista titulu kampion primer lugar i evento di internasional maratona rihun rua runuluresin rua. E evento ne be realiza husi iniciativa Presidente da República, José Ramos Horta, ho categoria inclusão, hodi fo espaço ba atleta paralímpico sira mos expressa sira nia talento e a competição nível internacional maratona batinané. E espaço ne be atleta paralímpico sira compete e a distância quilômetro sanolo. Atleta Dirsya Amaral consegue sair topo classificação, husi finalista na Lima, nebe comissão organizadora define. Wan husi ex-atleta Aguida Amaral conquista título campeão primeiro classificação nei, tamba corrida ho duração tempo horas ida 5 minuto rua, segundo estornolo, recen rua. Inan husi Dirsya Amaral expressa ne sentimento contente, ho iniciativa Presidente da República realiza evento maratona batinanei, nia mos aprecia ho participação na atletas ho deficiente, sira nebe consegue haturu prestação diak mas que treino mínimo. Batinanei, ami contente tamba, mão boa Presidente, Senhor Ramos Horta, halo evento sirenei, am sinti am contente tamba, foi tinanei mang itahetang eventos dili maraton. Irene kata ami esperança ami ema nuder timoroang ami contente tamba bele ia evento sina sene agora hansa prepara mai tina o infir fali irene ami noi tamba ne prepara sa un cleur hansa emus rai liur mai compete ho ami am sinte am contente te teves tamba ia dili maraton internacional irene am contente ia recomeça un balu hamma hauni masaje nuder atleta senior hakarok fo atene liliba zoven feto. Tem ser ia talento liliba maratona. Hau contente tamba ia atleta husi ermera. Mais que mínimo, mas ver a pare compete belejeta resultado dia. Hanessa Alin Frisberto, Alin Angela, Hansa Mos, Alin Rubia. Mos atleta deficiente, Hanessa Dirsya Fatima Amaral, Mos Donita compete ia. Evento sirene sukses, ami contente. Nura hau atleta ex, hau contente te teves. Ho evento sirene. Entretanto, evento dili internacional maratona quilômetro sanolo, categoria paralímpic, segundo no terceira classificação. Ocupa husi atleta ho naran Henriqueta dos Santos, no na terceira Lemos dos Santos. E hanebe, Henriqueta tama linha final, ho duração tempo horasida li minuto ruanolo, segundo stolo. Non na terzia ora sida li minuto tol nolo segundo sanolo resen hitu. Klasifikasaun da hat no da lima, okupa husi atleta Alcina Aleisu da Silva Martins, tama linha final ho durasaun tempo ora sida li minuto lima nolo resen lima segundo ronolo resen ida. Enquanto atleta Maria Lelita Guterres, tama final ho durasaun tempo ora sida li minuto lima nolo resen sia, segundo Sanolo Sentolo. Fique em Madeira, Balbino Gonçalves, reportagem Desportivas. Atuhetan informação factuais não atuais. Queta haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fo comentário, no fahetutan, ba media social, siraseluk.